internautas conectados no Arena Esportes, sejam muito bem-vindos à grande final da primeira Copa Tururu Sub-20, na tela do Arena Esportes. Você confere nesse momento a entrada das duas equipes, junto com o quarteto de arbitragem, aqui ao campo do Tururu, a grande final entre chefes do Engenho Maranguape contra o Projeto Tururu, aqui mesmo do Tururu. Grande jogo na tela do Arena Esportes. Equipes perfiladas, uma grande festa aqui no campo do Tururu. Estamos na cidade do Paulista para mais um grande jogo. E é claro, com a qualidade de som e imagens do canal Arena Esportes. Agora vamos com as escalações, começando com a equipe dos chefes. 1, Juan. 2, Neguinho. 3, Herman. 4, Calango. 15, Eduardo. 17, Cabeça. 5, Brian. 18, Davi. 10, Eric. 7, Daniel. 9, Bola. No banco, 14, Léo Gajo. 25, Heitor. 13, Chocó. 21, David. 19, Rian. Técnico, Jefferson Araújo. Agora conferindo a equipe do Projeto Tururu. 12, Gustavo. 2, Melkisson. 14, Emerson. 4, Sandrinho. 6, Wellington. 8, Luquita. 15, Lietson. 30, Matheus Vilar. 10, Richard. 28, Tubarão. 11, David. No banco, 1, Kevin. 18, Lucas. 26, Joás. 27, Neilton. 7, Bobinho. 9, Juan. 22, Breno. 13, Gleidson. 20, Alisson. 17, Thiago. Técnico, Emerson Pessoa. O quarteto de arbitragem para a final: árbitro central, Cícero Silva. Árbitros assistentes, o número 1, Plínio Lima. O árbitro assistente 2, José Júnior. E o quarto árbitro, Josenildo Alves. Equipes escaladas, agora Alessandra Santos está ao lado dos técnicos, começando com a equipe dos chefes. Vai na bola, Alessandra. Pronto, Leandro. Agora eu tô com ele aqui, ó, o técnico dos chefes, Jefferson, professor. Boa noite. Agora é final. Como foi que você montou sua equipe para chegar a esse jogo hoje? Boa noite a toda a rapaziada da equipe Arena Esportes aí. É uma satisfação estar vocês fazendo a transmissão de uma final da equipe da gente. A gente montou a equipe de acordo com os últimos jogos que a gente teve durante a competição. Não foi fácil chegar nessa final, a gente chegou para vários jogos com a equipe bastante desfalcada. E aí a gente foi superando jogo a jogo. E graças a Deus, Papai do Céu abençoou e a gente chegou nessa final. A equipe, bem dizer, a mesma característica dos últimos jogos. Começar estudando a equipe adversária e aí dando campo para ele jogar. E aí a gente criando a nossa estratégia para sair na frente do placar e começar a contra-atacar, que é a nossa melhor característica. Pronto, Leandro. A bola é sua. Agora é a vez de falar o técnico do Projeto Tururu. Pronto, Leandro, grande final hoje aqui no campo do Tururu. Eu estou aqui ao lado dele, o técnico do Projeto Tururu, Emerson Pessoa. Professor, boa noite. E aí, professor, que festa bonita. Qual a expectativa para essa grande final? Primeiramente, boa noite na Arena Esporte. Eu espero uma festa bem bonita, que seja ligada somente e somente ao futebol, porque eu defendo uma bandeira
que o futebol, independente de qualquer idade, é a bandeira da inclusão social e é uma bandeira em pesquisas que mais tira garotos das drogas. Então, se a gente tem todas as ferramentas para que isso aconteça, por que não dar essas condições? E agradecer a toda a Prefeitura do Paulista, agradecer a vocês por estarem aqui nessa final, que com certeza vai ser um jogo belíssimo, né? Nossa equipe é Projeto Social, cuida das crianças, verifica se eles estão na escola, tenta ver cursos de profissionalizantes. Mas hoje, falando de futebol, nosso time é 50% da categoria juvenil, sub-17 ainda. E essa categoria aqui é sub-20. Mas nós temos uma grande confiança, porque eles são os espelhos dessas crianças menores. A gente fez a questão de entrar com os menores para mostrar que futebol é isso. Futebol não é violência, futebol é vida, futebol é paz. E eu acho que eu me passei atrás da palavra, é isso mesmo. Eu só tenho a agradecer, só agradecimento a Deus primeiro, a minha família e a todos que estão aqui. Os técnicos falaram, agora é a vez de falar os jogadores do Chefe na expectativa da grande final. Juan, boa noite para você. Agora é final. Não pode errar ali no gol dos Chefes, né? Tá preparado? Boa noite. Hoje eu tava treinando essa semana todinha para essa decisão. Vamos com tudo. Chefe, meu amor. Mostra a luva aí pra gente. A luva? Neguinho, boa noite pra você. E aí? O Chefes chega a essa grande final. E aí, a expectativa pro jogo? A expectativa é boa, né? A gente vem fazendo bons jogos. Fez um bom campeonato. Confio nos meus parceiros, nos meus colegas de equipe. E se Deus quiser, a gente vai sair daqui campeão. Vai arrancar a camisa do Chefes. Agora é a vez dos jogadores do Projeto Tururu. Expectativa, vale título! Gustavo, boa noite pra você. E aí, tá preparado pra fechar o gol hoje? Primeiramente, boa noite, né? Viemos trabalhando todo o campeonato. Estamos aqui pra fazer o que todos queriam, ser campeão, né? Viemos trabalhando forte, focados. Estamos aqui na grande final. Mostra as luvas aí pra gente. Bobinho, boa noite pra você. E aí, grande final hoje. Tá preparado pra fazer bonito dentro de campo? Preparado sempre. A gente sabe que é uma final de jogo duro, né? Mas vamos focado aí, desde o começo do campeonato aí. Vamos jogar dentro do campo aí, pra cima aí, pra ser campeão. Boa noite. A federação veio prestigiar a final hoje da Copa Tururu Sub-20. É uma obrigação nossa. O futebol é universal. E não é porque é em Tururu, é no Cabo, é universal. O futebol tem que ser respeitado universalmente. E a Federação Brasileira de Futebol era instituída para defender o futebol. E o futebol não tem sigla. O futebol é universal e é feito pelo povo. E nós devemos estar sempre presente em eventos como esse. E o nosso presidente da Federação, Evandro Carvalho, que não está aqui por motivo superior, que teve que ir a uma audiência em Serra Talhada, me escalou e eu estou aqui representando e vendo uma festa espetacular dessa. O futebol é exuberante. O futebol, sob todas as expectativas, é o sonho do brasileiro. Então, isso que nós temos é, numa pandemia, você vê a comunidade unida numa bola de futebol, porque futebol também é saúde, é educação, é desenvolvimento. E a Federação Pernambucana de Futebol, através do seu presidente, está de portas abertas para Paulista, para Tururu, para todas as comunidades. Estamos à disposição ali na Rua Dom Bosco, de portas abertas para o que for preciso, para ajudar o futebol do subúrbio, da cidade, da vizinhança, onde tiver futebol. Nós estamos prontos para colaborar com o futebol. Vereador, boa noite para você. Nesse seu mandato agora, quais são os seus projetos para o esporte aqui na cidade do Paulista? Olha, a gente acha muito importante, você sabe que o esporte ele é um instrumento de inclusão social, né? Tanto para saúde, inclusão social. E nós temos uma comunidade muito vulnerável, tá? Em situação de vulnerabilidade social. E é muito importante a gente dar apoio ao pessoal do esporte. E envolver muitos jovens no esporte, porque aí você está resgatando cidadania. Então é muito importante. Eu gostaria até de fazer um apelo ao prefeito do município, que é um prefeito que tem compromisso com a população menos privilegiada, né? A população mais carente. É um prefeito que tem esse perfil.
E eu gostaria muito de chamar a atenção também da Secretaria de Esporte do município para dar esse apoio mais intenso, tá? Porque precisa. A gente está vendo aqui essa grande festa que está acontecendo aqui dentro, esse primeiro campeonato sub-20 da comunidade Tururu, já 90 gols que foram feitos aqui, tá? Está bem competitivo e a gente precisa dar esse apoio. Então, eu gostaria, porque você sabe que uma andorinha só não faz verão, né? Mas, graças a Deus, dentro das nossas condições, dentro das nossas possibilidades, a gente tem dado esse apoio, tá? Aos torneios, aos campeonatos, tá? Inclusive, o time de futebol do salão feminino, que vivia literalmente abandonada, a gente deu apoio agora, foi uma maravilha, foi um espetáculo, foi um show dentro da comunidade. As meninas mostraram raça, mostraram que tem futebol, que quer vencer, tá? São perseverantes e aquelas perseveradas sem apoio nenhum, hoje elas estão tendo nosso apoio também, tá? Estão mais estimuladas e eu gostaria de chamar os empresários também, convidar. Eu acho que isso é uma obrigação de toda a sociedade, incentivar o esporte. Porque incentivando o esporte, como já falei, você está resgatando cidadania, não é isso? E eu estou muito satisfeito, estou feliz. Eu também quero parabenizar toda a juventude nesse campeonato sub-20, que estão saindo muito bem, tá? E todo o pessoal que é envolvido com o esporte da comunidade, eu dou meu conselho que continue, seja perseverante, porque tem resultado. O resultado, como já falei, é resgatar a cidadania e é o esporte, ele é um instrumento de inclusão social, né? Como também já mencionei. E eu agradeço essa rica oportunidade que a gente está tendo de poder ajudar, colaborar também, né? Com pouco que a gente está colaborando, mas você está vendo essa grande festa que está acontecendo com o pouco, né? O pouco está se transformando em muito. Graças a Deus por isso. Obrigado aí pela oportunidade de poder também me expressar, né? Para nossa população, para... É como eu ia falando, nós precisamos de apoio também dos nossos comerciantes, né? Nossos comerciantes, empresários, o poder público municipal, o poder legislativo do município. Eu acho que se todo mundo se engajar com esse compromisso, a gente vai ter um resultado bem maior do que a gente está tendo agora. Dido, boa noite para você. É uma satisfação a gente estar fazendo a cobertura desse evento aqui. A Prefeitura do Paulista sempre incentivando o esporte, né? Parabéns, boa noite mais uma vez, vice-prefeito. Quero dizer boa noite a todos, principalmente aqui à comunidade do Tururu, onde eu sou morador desde pequeno aqui. O nosso prefeito Gibeiro sempre prestigiou o esporte. O esporte é uma das ferramentas importantíssimas dentro do nosso município, onde a gente faz questão de incentivar, porque é uma ferramenta onde pode tirar as crianças das drogas, incentivar o crescimento, incentivar o estudo. Então, por isso que eu estou aqui com o meu amigo Cio, representante aqui do Tururu, para que a gente junto faça esse campeonato. E a Prefeitura de Paulista, junto com o Ives Ribeiro, a gente está aqui, Cio, para dizer que esse campeonato a Prefeitura apoia e vamos, se Deus quiser, melhorar aqui a infraestrutura para que esse campeonato não acabe. Conte comigo, Cio. Muito obrigado, viu, Dino? Você foi o patrocinador, meu irmão, tudo, entendeu? Esse evento aqui, se não fosse você, eu acho que a gente não conseguia fazer isso, entendeu? Então eu agradeço muito a você. É por isso que você vai dar o início da partida aqui, entendeu? Obrigado. Você agora viu? O apoio do projeto, nós vamos homenagear você com todo o direito aqui. Obrigado. Nesse momento, o pontapé inicial vai ser dado pelo vice-prefeito da cidade do Paulista, o Dido Vieira, para a grande final da Copa Tururu, categoria sub-20. Quase tudo pronto. O vice-prefeito ali no meio de campo, bola no centro. O pontapé inicial vai ser dado por ele. É o Arena Esportes em mais uma grande final. Agora sim! Bola rolando, começa a grande final. Já começou, né? Com o pontapé lá do vice-prefeito. Dando aquele pontapé. Agora a bola vai rolar com os atletas. Um minuto, hein? Vamos ter um minuto de silêncio aqui no campo do Tururu. Apita o árbitro, bola rolando na grande final.
Primeiro pontapé foi a equipe do Projeto Tururu. Bola colocada na frente, tira a defesa. A bola ainda sobra com o time do Projeto Tururu. Chegou firme lá o camisa 7 dos chefes, hein? Ficou no chão. Jogador do Projeto Tururu, quem chegou firme na primeira jogada foi o Daniel, em cima do Luquita. Luquita no chão. O árbitro não deu a falta, né? O jogo seguiu, a bola saiu para a lateral. Tá sentindo camisa número 8 do Projeto Tururu, o Luquita. Jogo parado no comecinho, Arena Esportes, o canal dos craques. Lateral bate a equipe do Projeto Tururu. Cobrado, bola na frente, já parou o jogo de novo, né? O assistente marcou alguma coisa ali, de novo jogo parado, posse de bola para o time dos chefes. Vai cobrar falta o zagueirão da equipe dos chefes. Comecinho do jogo, 0-0. Bate a bola na entrada da área, subiu, tira de cabeça, tirou bem o camisa 14, Emerson. Ela ficou ali no meio, tenta brigar pela bola, o Richard. Ela sobra com a equipe dos chefes. Richard rouba, ganha a bola, lá vem. Bola tocada para Luquita. Luquita inverte o jogo. Ela chega para Wellington. Bola na entrada da área. Tirou a defesa. Bola fica com a equipe dos chefes. Bola tocada para Eric. Eric domina, recua. Aí o zagueirão deu um chutão. Ela quicou, subiu. Lateral para a equipe do Projeto Tururu. Na cobrança do Melkson. Melkson arremessa. Vem para receber. Camisa número 30. É o Matheus Vilar. Aí o lançamento no comando de ataque para ninguém. A bola saiu em tiro de meta. Não, não chegou a sair, né? O goleirão ficou com ela, o goleirão dos chefes. Juan solta a bola para Neguinho. Vai saindo o time dos chefes. Tenta o lançamento, acabou explodindo lá no David. Lateral para a equipe dos chefes. Vai cobrar lateral. O Neguinho arremessa, Neguinho. Tira de cabeça, quem chegou primeiro ali foi o Luquita, briga pela bola, a equipe dos chefes, bola na direita, velocidade, vai pra cima, marcação, passou, levantamento na área, espalma o goleiro! Que defesa do Gustavo, o lançamento na direita, o cruzamento, ela desviou na defesa e o Gustavo colocou pra escanteio. Vai cobrar escanteio a equipe de Engenho Maraguape. Primeira estocada, levantamento pequena área, cabeçada, passou direto, voltou, rebote, fora da área, chute por cima. Tiro de meta em favor da equipe do Projeto Tururu. Vai cobrar tiro de meta. É o zagueirão, Sandrinho, bate forte o zagueirão, ela cai ali na intermediária, toca errado, ela fica no bate e rebate, Matheus toca, ela vai se perdendo para a lateral, bateu por último no jogador dos chefes, e é posse de bola para o time do Projeto Tururu. O árbitro chama a atenção lá do jogador dos chefes, bate lateral, a bola para Tubarão, sai primeiro o goleiro, segura o goleiro, Juan do time dos chefes, lançamento, ela cai ali no ciclo central, toca de cabeça o jogador da equipe do Projeto Tururu, mata na caixa, categoria, hein? Que lançamento, é a bola número 9, tentou, a bola saiu, lateral para a equipe do Projeto Tururu, domina o camisa 15, o Lietson. Tenta o passe. Foi travado. Bola sobra com o time dos chefes. Bola na entrada da área. Foi puxado, caiu. Não houve nada disso, o árbitro. Jogo legal. A bola fica na defesa. Proteção do zagueirão. Herman. Sai o goleiro. Juan segura. É o zagueirão Herman. E o Calango, a dupla de zaga do time dos chefes. Bola no comando de ataque. Vai bater pro gol. Ameaçou no primeiro lance, não bateu. Agora David pra fora. Longe do gol, é tiro de meta. Vai cobrar tiro de meta. Bate firme o zagueiro Herman. Bola no comando de ataque, subiu a defesa, tira a defesa do Projeto Tururu. Brigou pela bola, caiu o jogador do chefe, segue o jogo. Lá vai Richard, Richard, abertura feita para Melkson. Atrás, quem chega para dominar é Matheus Vilar. Lançamento na entrada da área, corta de cabeça Calango. Ela fica fora da área, mas o árbitro para o jogo, porque tem jogador do chefes sentindo, né? Camisa 7, o Daniel. Jogo parado para atendimento ao atleta dos chefes. Arena Esporte, isso todo mundo vê. Tudo ok lá com o jogador do chefes, segue o jogo. Desce a equipe do Projeto Tururu, Wellington, tenta o passe, tirou a defesa, volta a bola para ele, passa meio do marcador, encosta a bola na ponta. Desce a equipe do Projeto Tururu, a bola tocada para Matheus Vilar, levantamento na área, sobre a meta do goleiro.
Juan, é só tiro de meta. Bate tiro de meta, a equipe do Chefes. Bola forte, hein? Tira a defesa. Sobra, bola com o Eric, tenta o passe. Corta duas vezes o zagueirão Emerson. Ela sobra com o time do Projeto Ururu. Bola na frente, lá vai Richard. Afasta de qualquer maneira Calango. Ela vai sobrar com o camisa 2, Melkson. Melkson tenta a jogada para Tubarão. Aí todo mundo fecha. A bola acabou. A gente não consegue captar, né, as imagens ali daquele lado. O árbitro deu posse de bola para a equipe do Chefes. Em falta, né? Acabou sendo falta em favor da equipe do Chefes. É, pedindo mais uma vez desculpa a todos do canal Arena Esportes. Campo de várzea é isso mesmo, campo que não é fechado. Muita gente na lateral acaba atrapalhando, principalmente as bolas da ponta, né? Olha o ataque do Chefes tentando. O bola brigou, acreditou na hora do cruzamento. Ela acabou explodindo no Sandrinho. Escanteio para a equipe do Chefes. É a grande final da Copa Tururu, categoria sub-20. Autoriza o árbitro. Vem bola na primeira trave. Afasta a defesa. Ela fica fora da área com o Neguinho. Levantamento na entrada da área. Passou, tá marcando impedimento. Não vale o gol do cabeça. Impedido. Marca o assistente no lançamento do Neguinho. Você acompanha no replay o gol do cabeça. Não vale o gol do Chefes. Bola já volta em circulação. Sandrinho toca a bola para Richard. Bola lateral, saiu. Posse de bola em favor da equipe. É a galera também do Instagram aqui com a gente. Tá todo mundo acompanhando a grande final. Um abraço, irmão, tamo juntos. Lateral vai cobrar a equipe do Chefes. Arremessa. Corta a defesa e passou raspando no nosso cinegrafista, hein, Lula? Agora tirou um fino no nosso Lula. Bate lateral a equipe do Projeto Tururu. No bate e rebate, no chão ficou o Matheus Vilar. É posse de bola para a equipe do Chefes. Na cobrança do Eduardo. Eduardo arremessa. Tenta lá o bola, marcação do camisa 14 Emerson, o bola queria falta, o árbitro olhou para o bola e disse nada houve, é tiro de meta. Hoje o quarteto, eu, Leandro Dantas na narração, Alessandra Santos nas reportagens. O nosso cinegrafista hoje é o Luiz Carlos, o Lula, aquele abraço Lula. E na edição, James Alcides. É o quarteto do Arena Esportes levando todas as emoções. Bola ali brigada, fica a corta defesa do time do Chefes. Quem chegou cortando com tudo foi o Davi. Ela saiu, é lateral para a equipe do Projeto Tururu. Galdino, Galdino! Não, lateral é para o Chefes. Não, marcou falta, né? O árbitro viu falta anterior à jogada. Posse bola para o Chefes. Vai cobrar Calango. Bate forte Calango, ela cai na área, corta de cabeça Sandrinho. Ela vai ficar em lateral para o time do Chefes. Na cobrança do Neguinho. Bola lá na direita. 0 a 0, 11 minutos. Lembrando, são dois tempos de 35 minutos. Bate Neguinho, a bola tocada, volta para ele. Lá vai Neguinho, encara a marcação do David. Também chegou o Wellington, é lateral para a equipe do Chefes. Neguinho na cobrança. Demora, arremessa com força, toca a bola na pequena área, tira de qualquer maneira Melkson. Ela fica fora da área, o toque para trás, sobra com o cabeça, finta o primeiro, acabou desequilibrado ainda com ela, tocou para Eduardo. Eduardo, lançamento na área, tira a defesa, ela fica fora da grande área, o chute errado! Vai cobrar tiro de meta. Esse é o Sandrinho. Bateu, Melkson toca de cabeça, vai brigar, afasta de cabeça Herman, ela sobra com Melkson. Melkson pra Richard, Richard pra Melkson. Tabelinha, afasta a defesa do Chefes. Lateral pro time do Projeto Tururu. Apertando, lado direito. Na cobrança do lateral é o Melkson. Tem pedido bola atrás o Luquita.
Ele prefere o passe pro Richard. Fintou bem. Lá vai ele. Pisa na bola. Não, é o Matheus Vilar. Foi travado pelo cabeça. Sai bem de dois. Lá vai o contra-ataque do Chefes. Cabeça encosta a bola para Eric. Eric vai pra cima do Luquita. Tentou a jogada individual. Nada houve. Ganha a bola o time do Projeto Tururu. Elkson toca errado. Sobra a bola com Daniel. Daniel, jogada individual. O passe para Eric. Tenta a jogada de letra. Chegou bem Luquita. Ganha a bola. Lá vem o time do Projeto Tururu. Luquita tenta o passe. Corta a defesa. Quem contou foi o Herman. Sobra no meio. Lá vai Richard. Herman de novo de cabeça. Corta. Ela sobra com o Projeto Tururu. Vai pressionando. É o David. David, o passe na frente. Tentou o Matheus. Tira a defesa. Sobra com o time. É Laiká. Bola do bola. Bola para Daniel. Colocou na frente. Chega o zagueirão. Sandrinho para tranquilizar. Para Melkson. Ela não sai. Sobra com o Eduardo. Coloca a bola no comando de ataque. Luquita sobe de cabeça e tira. Ela sobra no meio. Lá vem a equipe do Projeto Tururu tentando. Bola na frente. A bola chega para o Tubarão. Briga pela bola ainda. De calcanhar. A bola fica aqui em favor da equipe. O jogo é muito brigado, né? Laiká danado. Perde e ganha danado. Acabou agora sendo falta em cima do Lietson. Vai cobrar falta. Melkson autoriza o árbitro. Melkson jogou com muita força nos braços do goleiro Juan. Segura bem o goleiro dos Chefes. Sai no contra-ataque. Lá vem Neguinho. Avança pela equipe dos Chefes. Bola no meio. Chega a bola para Davi. Davi para Eric. Eric tenta o passe para a bola com muita força. Proteção lá do Sandrinho. É só tiro de meta. Arena Esportes. Todo mundo vê. Bate tiro de meta a equipe do Projeto Tururu. Bola vem na caixa do cabeça, ficou no chão, ganha David, nada houve disso o árbitro. O árbitro gosta de jogo, hein? Não dá qualquer falta, não. Lá vai Melkson, Melkson toca a bola pro David, se atrapalhou, David. Aí chegou a defesa. Lateral vai cobrar a equipe do Projeto Tururu. Lá vai David, tenta a jogada individual, linha de fundo. A gente vai tentando narrar o que dá pra ver. Lá vai David. Encara a marcação, um contra um, linha de fundo, a bola para trás, Melkson, levantamento, corta Calango, completa a cabeça, ela fica fora da grande área, só tem jogador da equipe do Projeto Tururu, lá vai o zagueiro Sandrinho, ficou no chão, segue o jogo, Lietson pega o rebote, três dedos na bola para Wellington, lá vem o Projeto Tururu, bom drible para cima da marcação do Brian, lá vai o habilidoso Richard para o Wellington. Vai o Wellington, por último tocou no jogador dos Chefes. Bola pro time do Projeto Tururu. Bate lateral, Tubarão ficou no chão, segue o jogo. Lá vai Matheus Vilar. O passe errado, é tiro de meta. O jogo é muito elétrico, 0-0. Vai cobrar tiro de meta, Herman. Bate pra frente, bola toca de cabeça, ela fica na defesa. Falhou, lá vai bola, tocou pra Daniel. Melkson conserta. Falha do Emerson. Quase que entrega o ouro. Lateral vai cobrar Eduardo. Tem Eric para receber, tem Daniel. Prefere o passe para a bola. Tira a defesa, sobrou. Cabeça, cabeça para Eduardo. Aí, não Eduardo. Pegou mal na bola, tiro de meta. Arena Esportes, o canal dos craques. Vai cobrar tiro de meta, zagueiro Sandrinho. Já passamos mais da metade do primeiro tempo e até agora nenhuma oportunidade clara de gol. Nem para os Chefes, nem para o Projeto Tururu. O jogo é truncado. Vale o título, 0-0. Bola pra frente, bate a equipe do Projeto Tururu. Dois na bola, hein? O Cabeça e o Herman. Um deles acabou dominando a bola no braço, disse o árbitro Cícero Silva. Falta para o Projeto Tururu. Atenção aqui no campo do Tururu, é falta pro Projeto Tururu. Provavelmente que vai o Wellington, hein? Ele mesmo parte da barreira, sobrou pra ele. O Wellington não chuta, ficou no chão, segue o jogo, deu vantagem. O árbitro, aliás, deu sequência ao jogo. Bola pra Daniel, lá vai Daniel, dominou. Tentou levantamento pro bola, ficou no chão, sobrou pra Daniel. O passe pra Davi, pra Daniel, entra o marcado, tirou! Gol dos Chefes! Bola na rede! Festa da torcida dos Chefes!
Daniel, camisa número 7, na tabela! Que bola do Davi! Primeiro passe foi pro bola, ficou no chão, o jogo seguiu. O Davi dominou, o jogador passou, Daniel recebeu. Cara a cara com o goleiro, Gustavo não perdoa. Confere no replay. Bola na rede do Projeto Tururu. Daniel, camisa número 7, ao nome do gol. Abre o placar em busca do título. 1 a 0 para o Chefes. A bola do Davi foi sensacional, hein? Sensacional. 1 a 0. O jogo com poucas oportunidades, o gol já saiu. Lá vai Richard para Luquita. Chegou cabeça, falta nele. Falta no Luquita. Vai cobrar falta, Herman. Bate forte, ela sobra com o Eric de costa para marcação, perdeu contato com a bola. Rebota do Chefes, bate e rebate, fica na entrada da área, afasta a defesa do Projeto Tururu, fica com cabeça. Cabeça, coloca a bola no barulho, não tem impedimento, lá vai bola, tá na área, Sandrinho na marcação, bola, ganhou, afasta a defesa com o Emerson. Dando trabalho, ataque do Chefes, vai cobrar lateral Neguinho, arremessa, passou, bola tocada pela defesa, escanteio para o Chefes. Agora, um detalhe muito importante é que o árbitro não marca qualquer falta não, hein? O árbitro é daquele que gosta de se o jogo bola rolando, jogo seguindo, qualquer falta ele não marca não. E eu acho que o árbitro está certo, porque muitos árbitros hoje, principalmente no futebol profissional, qualquer encostão ele marca falta. O árbitro, o Cícero Silva, não. Gosta de bola rolando. Bola na área, cabeçada pra fora! Confere o replay, o bola subiu, cabeceou por cima. O cabeça estava mais bem posicionado, ainda reclamou com bola. Quase saiu o segundo do Chefes. Vai cobrar tiro de meta o zagueirão, cobra. Toca de cabeça pra ele, bate o barão, o goleiro saiu, tocou pra marcar! Na trave, olha o gol! De novo na trave, perde o gol, Richard! Inacreditável! Eu nem sei se o Lula conseguiu captar o rebote, porque a torcida invadiu o campo, o gol perdido, o Tubarão chutou, ela pegou na trave. A maioria dos torcedores pensou que ela tinha entrado, ela beijou a trave. O rebote, o Richard! Se vocês acompanham, porque quase que eu não pego. Chutou, ela bateu na trave e foi pra fora. Duas bolas na trave, no mesmo lance. Aí bateu tiro de meta, Herman. Bate forte e bateu mal, hein? Lateral para o Projeto Tururu. Vai cobrar o Wellington. Cobra pra Tubarão, tira Neguinho. Toca de cabeça o Lietson. Corta Neguinho, fica a bola pelo alto. E cabeça Brian, ela sobra com o Lietson, cabeça, falta ali na intermediária, falta de ataque, parado o jogo. Levantou o pé demais o jogador David. Vai cobrar Calango, bate forte o zagueirão dos Chefes. Bola cai na entrada da área, toca de cabeça o Melkson, sobra com a defesa, afasta do barulho o Sandrinho, toca de cabeça, cabeça. O cabeça tocou de cabeça, foi uma redundância agora. Tocada, fica brigada. O time do Projeto Tururu tentando empatar o jogo. Lá vai David, segue pra Richard, bico da grande área, fintou, pé esquerdo, que bola pra Wellington, pode bater pro gol. Ele prefere abertura pra Tubarão, lado da grande área, vai Tubarão, tentou enganar a marcação, pisa na bola, é um contra um, Tubarão ainda com habilidade, segura pra Wellington, levantamento pequena área. Tocada a bola pelo zagueiro dos Chefes. Escanteio. Vai cobrar escanteio a equipe do Projeto Tururu tentando o gol de empate. Bola rasteira na pequena área. Tira a defesa. Na verdade, ela foi a meia altura. A defesa chegou tirando para escanteio. Quem vai na bola é o Richard. Autoriza o árbitro. Jogou agora rasteira. Bate, levado e sobrou na pequena área. Ficou no buruço danado. Afasta a defesa dos Chefes. Olha o contra-ataque. Bola.
tira o Wellington para lateral. Meu amigo, ficou aquele chamado buruçu na pequena área. A bola dizendo, me chuta, me chuta, me chuta. E ninguém conseguiu colocar a bola para o fundo da rede. Parado o jogo, autor do gol, Daniel, está no chão. 1 a 0, chefes, Arena Esportes, todo mundo vê. Tudo ok lá com o Daniel, vai bater neguinho lateral, ele arremessa, tentou enganar o marcador, o bola, tirou a defesa, o Richard brigou, ela fica no bate-rebate, chegou David, prende bem David, segura. Marcação agora é do Eric, aliás o Davi, né, chegou ali empurrando, falta. Falta para a equipe do Projeto Tururu. Sandrinho para a cobrança da falta, bate forte, entrada da área, sobe, tira a cabeça. Passa a bola do Melkson, sobra com o Daniel, autor do gol, coloca na frente, tem velocidade, velocidade até demais, que esqueceu da bola, Melkson tira, sobe, Herman também tira de cabeça para a equipe do Chiefs, a bola vai sobrando com o Liadson, Liadson para o Wellington tenta o passe, a bola bateu no jogador do Chiefs, sobra com cabeça, cabeça para Eduardo, avança Eduardo, chegou na marcação, ganhou Luquita, ainda sobra com o time do Chiefs, Daniel segura, prende, bem na marcação, o passe no meio, segue o jogo, deu vantagem, Davi, lançamento para o Eric, ela quica, sai da meta, segura Gustavo. E parado o jogo, porque de novo, mais uma vez, eu acho que é pela terceira vez que o Daniel, o autor do gol, está no chão. Sentindo o camisa 7 do Chiefs, Arena Esportes, o canal dos craques. É, de novo, né? O Daniel é duro na queda, viu? Daniel de pé de novo. Vai a equipe do Projeto Nuru, segura Richard. Mais no braço, domínio do Richard, não vale. Falta para o Chiefs. Cabeça na cobrança. Ameaçou bater, segura, deixa para Herman. Vai o zagueirão Herman. Passamos de 30. Finalzinho, reta final do primeiro tempo. Afasta Melkson de primeira. Ela sobra com o Richard de cabeça para Matheus. Tenta a jogada, sobra atrás com Melkson, lançamento, corta Herman, ela sobra com Luquita, Luquita para Liedson, Liedson para Tubarão, ficou no chão. Aliás, quem estava ali era o David. Bola forte, também de graça, sobra com o goleiro Gustavo, segura o goleiro do Projeto Tururu. Que chutaço do Gustavo, hein? Ela cai lá na lado direito de ataque, chegou bem, cabeça, tira, ela vai sobrar com o Liedson. Liedson para o Wellington, lá vai o Wellington, o passe da frente para Tubarão, tira a defesa, Luquita, rebote, colocou na frente, cabeça, rouba a bola dele, cabeça, abriu para receber Eduardo, segurou, perdeu, não houve nada, lá vai o time do Projeto Tururu, boa jogada do Richard, a zaga fecha, tira, bem a defesa da equipe do Chiefs, hein? A bola sobrou ainda com o time do Projeto Tururu, perde, é um perde e ganha danado. O jogo é sub-20, uma saúde danada dos garotos e o jogo não para. Lá vai Emerson, zagueiro do Projeto Tururu. Dá aquele chutão pro comando de ataque, tira Brian, sobra com o Luquita. Brian recupera, falta do Luquita. E fica a pé da vida o camisa 8 do Projeto Tururu. Vai bater falta, Calango. Olha o chute do Calango, hein? Ela caiu lá pro goleiro, chutaço, hein? Goleiro Gustavo pega no da rebote, 32 minutos e meio, Gustavo arrebenta lá pro campo de ataque, tira de cabeça Eduardo, não domina Davi, Wellington ganha, Wellington acabou saindo com bola e tudo, lateral esquerdo do Projeto Tururu. Arena Esportes com mais de 55 mil inscritos no YouTube, você acompanha o jogo completo no YouTube? E as entrevistas, os gols lá no Instagram, Arena Esportes. Coordenação de Alessandra Santos, levando o melhor do futebol de Várzea até você. Lançamento no comando de ataque, afasta Herman. Deixa a bola com o Eduardo volta a bola para Herman. Aí o Herman sabe, não quer saber de brincadeira, ela ainda não saiu. Comando de ataque, a bola sobra com o Liedson. Sai bem na marcação do Daniel. Liedson no meio. Boa jogada para Matheus Vilar. Matheus Vilar entrega a bola para Melkson. Melkson segura para Matheus Vilar. Marcação do cabeça. Ela acabou saindo. Posse de bola para o Projeto Tururu.
Melkson na cobrança lateral, arremessa a bola para ali Edson, linha de fundo, acaba o campo. Foi o Luquita na jogada, né? É tiro de meta. O detalhe aí do tempo, 2 minutos de acréscimos. Bola vai para o time dos chefes, lateral aqui na esquerda. Quem vai é o Eduardo. 34 minutos, faltam 3 para acabar o primeiro tempo. Vai Eduardo, coloca a bola pro bola, cabeçada na pequena área, não tem ninguém no ataque, segura Gustavo. Tem pressa o goleiro Gustavo, aí o lançamento errado, domina Neguinho, marcação do David, bola saiu, lateral pro time dos chefes, lá vai Neguinho na cobrança do lateral. Não tem pressa, tenta o passe para Brian, tira Liedson, lateral um pouco mais à frente para a equipe dos chefes. Um abraço para Engenho Maranguape, um abraço para o Tururu, um abraço a todos da cidade do Paulista. Com satisfação, mais uma vez, o Arena Esportes fazendo um jogo aqui na cidade do Paulista. Hoje aqui no Tururu. Lá vem a equipe do Projeto Tururu. Que bola para o Melkson. Avança, Melkson. Chegou cabeça na marcação. Passe para Richard. Devolução para o jogador Melkson. Foi travado. Tira a defesa, mas houve falta do Brian. Vai ser autorizado agora sim. Lá vai Melkson. Coloca a bola na segunda trave, passa por todo mundo. É tiro de meta para os chefes. 37 minutos e meio, já estouramos até os acréscimos, hein? Bate forte lá o Calango. Apita o árbitro Cícero Silva. Encerrado o primeiro tempo na grande final da Copa Tururu Sub-20. Vitória parcial dos chefes. 1-0, gol do Daniel aos 21 minutos. E Alessandro está ao lado dele. O Daniel, cara do primeiro tempo. Beleza, Leandro. Final do primeiro tempo aqui na final do Tururu. Tô aqui com ele, ó. O cara dos chefes. Agora, nesse primeiro tempo, Daniel. Daniel, boa noite para você. Jogo truncado, os dois times se estudando, mas você conseguiu ali uma bola e abriu o placar, né? Boa noite mais uma vez. Boa noite, graças a Deus, Deus abençoou, né? Um jogo muito difícil, pegado em duas partes, pouca bola rolando, mas é isso aí, na raça que sempre dá. Ô Daniel, você sofreu muitas faltas agora nesse primeiro tempo, né? Isso, mas é normal de jogo, ainda mais na final, que o jogo é muito pegado, um passe, dois, a marcação já chega, mas é isso aí, é manter o foco e... Agora não leva gol e sai com a vitória daqui. Falou aí o cara do primeiro tempo, Daniel, autor do gol. Agora a Alessandra vai com o lateral direito do Projeto Tururu. É o Melkson falando no canal dos craques. Pronto, Leandro. Olha o craque aqui do Projeto Tururu, Melkson. Melkson, boa noite pra você. O jogo tá pegado pros dois times. Seu time aí atrás do placar, o que foi que faltou pro Projeto Tururu conseguir esse gol agora nesse primeiro tempo? Boa noite a todos vocês que estão assistindo aí. Faltou um pouco mais de responsabilidade. O time dormiu muito no primeiro tempo. Criou uma chance, mas vamos tentar criar mais, né? O time não acordou. Então a gente vai para a partida agora, vai ver o que o professor vai falar ali e a gente vai virar esse jogo e vai ganhar. Ô Melkson, você caprichou agora nessa última cobrança de falta, né? Isso. Mandei lá no segundo pau, mas ninguém chegou, né? Vamos tentar acertar mais aí e sair com a vitória e o título. Equipes voltando para a segunda etapa, últimos 35 minutos para a decisão do título. Até agora, o time dos chefes vencendo por 1-0 e Alessandra Santos ao lado dos jogadores dos chefes na volta do segundo tempo. Herman, boa noite para você. O chefes volta agora para o segundo tempo na frente do placar.
foi que o professor pediu para vocês fazer nesse segundo tempo? O professor pediu para não prender muito a bola, entendeu? É, ele falou para não prender muito a bola e jogar mais. O que ele falou só para isso, pai. Porque a gente foi campeão sub-20, Copa Paulista. A gente era criticado de todas as favelas. A gente era criticado. Agora, quando a gente tá na final agora quer se chegar. Não é assim não, pai. A gente é chefe de coração. Viu? Boa noite. Bola, boa noite pra você. E aí, 35 minutos, os chefes têm pra levantar essa taça. E aí, tá preparado? Primeiramente, boa noite. Tamo bem. Agora vamos voltar pro segundo tempo aí, Deus quiser sair campeão. Tem que agarrar as oportunidades, né? Ou seja, colocar a bola pra rede, né? Verdade, verdade. E agora, com os jogadores do Projeto Tururu. Expectativa para a segunda etapa, de novo, Alessandra Santos. Liedson, boa noite para você. O Projeto Tururu volta agora atrás do placar. O que foi que o professor pediu para vocês fazer agora nesse segundo tempo? Boa noite. Pediu para a gente voltar mais focado. A gente bateu cabeça no primeiro tempo. A equipe do chefe foi lá, achou o gol. Mas é jogo, né, velho? O jogo não tá perdido, não. Tem um segundo tempo para a gente ir atrás do resultado. Tubarão, boa noite pra você. O Projeto Tururu até que tentou no primeiro tempo. Você meteu uma bola aí na trave, mas a bola hoje não tá querendo entrar, né? Boa noite. A gente tá tentando construir a jogada, bateu cabeça no primeiro tempo. Mas vamos voltar pro segundo tempo melhor do que o primeiro. E se Deus quiser, sair campeão e vitorioso. Ô Tubarão, tá faltando um pouquinho de tranquilidade, né, dentro de campo? Tá. O time da gente tá muito abalado. Tá faltando botar a bola no chão, rodar o jogo. Mas a gente tá conversando ali pra dar tudo certo no segundo tempo. E a gente vai vir com tudo. Apita o árbitro, bola rolando. Começa o segundo tempo. Olha o chute do meio de campo pra fora. Que isso! Foi o Herman, zagueirão, hein? Que lapada! Tentando pegar o goleiro desprevenido lá, o goleiro Gustavo, hein? Tiro de meta pro Projeto Tururu. Vai bater Luquita, bateu mal Luquita. Aí o bola não conseguiu dominar. Chega a bola para Melkson, deixa a bola no meio, tira a cabeça. A bola ainda fica ali em favor da equipe do Chefes. É lateral pro Projeto Tururu. Liedson domina, tira a cabeça, completa Eduardo. Lateral, posse de bola pro Projeto Tururu. Primeiros movimentos do segundo tempo. Vai cobrar lateral, Melkson, deixa a bola para David. Tentou jogada individual, passou, bateu de longe, tira a defesa, ficou para Chocó. Recuo perigoso, Chocó, assim não, Chocó. Aí o Neguinho tirou de todo jeito. Que recuo perigoso do Chocó, entrou agora no segundo tempo. Meu amigo, quase se atrapalha a defesa dos Chefes. Aí o goleiro tem que dar aquele chutão, Juan. Vai Melkson, bate lateral, raspa de cabeça David. Ela cai na defesa, corta de qualquer maneira. Herman briga pela bola, ganha David. David deixa a bola para Richard. Por baixo, cabeça tira. Ela cai dentro da grande área. Afasta, Neguinho. Coloca a bola para lateral na chegada do Wellington. Ele mesmo na cobrança. Tem Matheus Vilar pedindo bola. Ele prefere o passe atrás. Lá vai Luquita. Vai bater pro gol. Fintou o primeiro. Fintou o segundo. Pé esquerdo. Cruzamento na área. Corta a defesa. Afasta de qualquer maneira Calango. Sobe e tira Sandrinho. A bola fica brigada ali na intermediária. Caiu. Ficou no chão. Rebota é do Luquita. Prende bem. Passou o Wellington para receber. Luquita atrai pro pé direito. Toca a bola para Tubarão. Ficou no chão. Dovinada. Segue o jogo. Tira a defesa. A bola fica com Melkson. Melkson de letra categoria. Categoria do Richard, devolução para ele, tirou, afasta, Herman, fica agora com o Eduardo, tira a bola da zona do perigo, Melkson coloca no chão com categoria, chegou a marcação dos Chefes, coloca para a lateral, vai Melkson. Melkson para Richard, tentou jogada individual, afasta Chocó, bola vai tentar pegar, ele contra os dois zagueiros, bola chegou primeiro Emerson, de cabeça coloca a bola para a lateral, Neguinho camisa número 2. Toma distância, arremessa, chega para dominar Daniel, escapuliu, sobrou com o Luquita, prendeu, afasta a bola, sobra com o Chocó, vai daí Chocó, nem chutou, nem cruzou, ela se perdeu para a última linha, tiro de meta.
Bate Sandrinho, ela cai no círculo central, cabeça, toca de cabeça, sobra com o Daniel, chegou Luquita, falta pra cima do Daniel. Barreira de dois homens, coloca lá o Gustavo, vai Calango, pé direito, bateu, espalma Gustavo! Ela foi com a curva danada, quase que Gustavo leva o gol, mas foi esperto, porque deu um passe para trás, espalmou para escanteio. Que lance agora do Calango. Vai, cobra escanteio, o time dos chefes. Autoriza o árbitro. Bola na pequena área. Chocó tentou, tirou a defesa. Lá vai Luquita, tenta armar contra-ataque, impõe velocidade Luquita. Deixa a bola para Richard. Camisa 10, que bola para David. Dominou, escapuliu, foi travado. Sobrou, Luquita entrou, vai marcar cara a cara. Tocou, caiu, não houve nada. Não houve nada, reclamaram lá o pênalti para cima do Luquita. Vocês aí conferem no replay, tirem suas conclusões. Na chegada do Neguinho, Luquita ainda bateu pro gol, segurou o goleiro Juan, que está no chão. O árbitro disse que nada houve. Segue 1-0 pro chefes. Arena Esportes, todo mundo vê. Joga a bola lá pra frente, Juan. Vai brigar pela bola. Passa no Liedson. Sobe, tira de cabeça o Emerson. Ela sobra com o Eric. Eric de cabeça pra bola. Bola segura. Marcação é do Luquita. Lá vai bola. Luquita rouba. Ela não saiu. Lá vai Richard. Passou do primeiro. Lá vai Richard. Pra cima do Calango. Passou do Calango. Bateu pro gol. Segura, goleiro Juan. Pega bem, goleiro dos chefes. Boa defesa. Oi, irmão. Lá vem o time do Projeto Ururu, dominou, tira a defesa, bola fica ali no meio, bola toca de cabeça, caiu bola na chegada do Sandrinho, o árbitro continua apitando como fez no primeiro tempo, né? Não dando as faltas, assim que ele acha que o jogador está simulando ou que não é a mesma falta. E o árbitro vai dando sequência ao jogo. Lá vai bola. Bola para Daniel. Nas costas do Emerson. Aí o Emerson chuta para o lado que estava apontado. Escanteio para os chefes. É. Bola na pequena área. Afasta a defesa. Rebote. Ficou na entrada da área. Afasta o goleiro. Ainda ficou obrigada. Quase que eu não vejo o lance. Muita gente passando, eu só vi o goleiro espalmando o goleiro Gustavo. No lance perigoso, quase que o chefes chega. Vai, Neguinho. Se posiciona no lateral direito do chefes. Demora um pouco, muita gente ali ao redor. Agora ele joga a bola na área, ela pingou, cabeçada do bola. Que é isso, Gustavo? Que é isso, Gustavo? Quase que ele toma o chamado frango. A sorte que não tinha ninguém dos chefes na pequena área. Confere no replay. Meu amigo, que farrapada. Lá vai Chocó, sabe da marcação. Emerson chega, tira. Briga pela bola, Davi. Davi pra cabeça. Finta meu primeiro, finta o segundo no chão. É falta. Falta no cabeça. Falta vai cobrar Herman. Zagueirão. Bateu pro gol, tira a defesa. Lateral para a equipe dos chefes. 13 minutos é o segundo tempo, 1-0. Linha de fundo, briga pela bola, ganhou o time do Projeto Tururu. Mas o Bandeirinha disse que a bola saiu. Não valeu a jogada individual do Richard. Meu amigo, a torcida ali do chefes pressiona, viu? Vai cobrar lateral. Arremessa a bola na área, cabeça do bola para trás, tirou a defesa, ela fica brigada ainda, Davi tenta, tira a defesa, toca de cabeça, Juan, sobra a bola com Herman, coloca a bola lá da grande área, não deu para chegar Daniel, é tiro de meta, cobra o zagueirão Sandrinho, toca de cabeça. Quem chegou tirando foi o Eric. Ela fica para Daniel, autor do gol. Lá vai ele, passa do primeiro. Que velocidade! Colocou na frente. Proteção do Sandrinho. É tiro de meta. Vai cobrar tiro de meta, zagueiro Sandrinho.
A bola cai no círculo central. Falta no Matheus Vilar. Melkson para a cobrança da falta. Coloca a bola dentro da pequena área. Cabeçada, tira a defesa. Ela vai saindo em lateral. Posse de bola para o Projeto Tururu, que aperta. Vai na cobrança o Wellington. Wellington toca para Juan. Para o Wellington. Afasta, Chocó. Lateral para o time do Projeto Tururu. Wellington na cobrança. Vai o Wellington. Arremessa. A bola chega. Tubarão toca. Ela fica ali. Toque de cabeça do Richard. Pra ninguém. Eric ganha. Eric pra Eduardo. Eduardo tenta sair. Passou do Juan. Lá vai o lateral esquerdo. Lá vai o Eric. Pra Daniel. Passou do primeiro. Que bola pro bola com muita força. A intenção foi boa. O passe longo é tiro de meta. Arena Esportes. Todo mundo vê. 22, Breno. Breno no lugar do Matheus Vilar. Terceira alteração do técnico Emerson Pessoa. Lá vai ele, primeira dele no jogo. Lá vai Breno, passa do primeiro no chão, falta já no Breno. Falta no Breno. Melkson deu uma olhadinha aqui pro banco, né? O Emerson Pessoa passou alguma instrução pra ele. Toma distância, pé direito. Melkson, bateu! Espalma, Juan! Chutaço do Melkson, confere no replay. Escanteio para a equipe do Projeto Tururu. Agora o Juan tentou segurar, né? Tentou segurar, quase atrapalha. Autoriza o árbitro. Melkson, pequena área! Passa por todo mundo! E ninguém toca nessa bola desviada pela defesa. Escanteio de novo o Melkson. O Melkson bate muito bem na bola, hein? Vai ele na cobrança. Melkson joga a bola pequena área. Cabeçada, passou, sobrou com o Breno dentro da área. Fintou a linha de fundo, bateu cruzado. Segura Juan. Que pressão agora do Projeto Tururu. Juan ficou com ela. Mandando um abraço de novo a todos de Engenho Maranguape, aqui do Tururu e da cidade do Paulista. Tira a defesa, ela vai ficar com o goleiro Gustavo. Primeiro chegou a defesa com Wellington. Vai brigar pela bola, Richard toca, sobra com cabeça, dá um chutão pro comando de ataque, ela quica, sai da meta, segura Gustavo. Segura goleiro Gustavo, rapidamente lança, procurando o ataque, cabeça tira. Literalmente de cabeça. Cabeça, tirou a bola de cabeça. Cobra lateral, Melkson. Deixa a bola para Tubarão. Volta para Melkson. Jogada para Juan. Para Tubarão. Tentou o drible. De costa para marcação. Tira a defesa. Afasta. Completa de cabeça, Sandrinho. Ela fica para Richard. Contra a cabeça para Juan. Bateu pro gol. Houve falta. Marcou falta. O detalhe é que o Juan meteu a bola no ângulo. Confere no replay, a confusão fecha agora para cima do árbitro. Ele já tinha apitado falta, é a pura verdade. O Juan fez um golaço, mas já tinha apitado falta. O árbitro parou o jogo, a confusão agora para cima do árbitro. A torcida do Projeto Tururu vai para cima da arbitragem. Falta vai cobrar a equipe do Projeto Tururu. Quero deixar claro a todos os internautas, tanto a equipe do Projeto Tururu como a equipe dos chefes, eu não estou aqui advogando por ninguém, mas que eu escutei antes do chute do Juan, o apito do árbitro, eu escutei. Falta vai cobrar Melkson. Bateu pro gol da barreira. Sobrou pra ele. Bate de novo na barreira. Sobra de novo pro Melkson. Faz a fita no primeiro. Daniel chega, tira. Chocó. É contra-ataque. Lançamento pra Ryan. Errado o lançamento. Lateral para a equipe do Projeto Tururu. Vai cobrar lateral. Melkson. Arremessa. Richard tenta, tira Daniel, sobra com Melkson, toca de cabeça, ela sobra com cabeça, tira a cabeça. Não tem ninguém no ataque, segura Gustavo, tem pressa Gustavo, 1 a 0 vence chefes. Bola para Richard, não consegue dominar, a bola fica atrás, lá vai Emerson, Emerson para Melkson, Melkson para Richard, a bola foi para trás, sobra com o time dos chefes, lançamento do cabeça, tira a defesa, sobra com bola, bola domina, perde a bola, lá vem o time do
O time do Projeto Ururu lá vai Juan. Jogada individual. Juan pra Melkson. Bolão na direita. Linha de fundo. Adiantou. Proteção. Melkson briga. Ela não saiu. Saiu sim. Saiu um escanteio para o Projeto Ururu. Bola na área. Tira a defesa. Foi o cruzamento lá do Melkson. A zaga arrepiou. Lateral vai cobrar o Projeto Ururu. Mais presente no ataque nesse segundo tempo. Lá vai Melkson, arremessa para Juan, segura, autor do golaço que não valeu, passou, adiantou, tira a defesa, sobra com Melkson, tentou dominar, escapuliu, é lateral para os chefes. Vai cobrar a cabeça, arremessa, bola para bola, bola, toca para Daniel, que lançamento para Ryan, cara a cara, tocou, por cima vai entrar, para fora! Que jogada bonita agora no ataque dos chefes. Confere no replay. A bola para o Ryan. Ele teve a chance de matar o jogo. Goleiro saiu, toque por cima. Saiu do Sandrinho. Vai cobrar Sandrinho, tiro de meta. Bate forte, tira Eric. Vai brigar ali o Ryan. O Wellington tira, bate no Ryan. Falta na sequência do Ryan. Vai Adriano! Vai cobrar Sandrinho. Sandrinho, lançamento. Tentou na Juan. Tira Calango. Sobra ali no meio com o Gleidson. Tira a defesa. Daniel, chegou ali. O Luquita fez falta. Parado o jogo no chão. Mais uma vez o Daniel. Daniel foi caçado o jogo todo, hein? 1 a 0, o gol foi dele, Arena Esportes, todo mundo vê. Ele apanha, se levanta, apanha, se levanta, apanha, se levanta o Daniel. Lá vai Calango, bate forte, bola na pequena área, tirou o goleiro, tá valendo. Olha o gol do Ryan, 2 minutos sem goleiro, bateu. Defesa do Gustavo! Confere no replay. O Ryan dominou, bateu pro gol. Gustavo tava fora do gol e tocou para escanteio. Ele ainda voltou. Que defesaça do paredão do Projeto Ururu. Quase o segundo gol dos chefes. Bola na pequena área. Tira Gustavo de soco. Olha o contra-ataque do Projeto Ururu. Ryan. Aliás, o Juan tentou passe e tira a defesa. Complementa o Wellington. Sobe Calango, tira. A bola vai sobrando para o jogador Gleidson. Gleidson para Tubarão. Tirou por baixo o Ryan. Sobra a bola com o Breno. Breno, que bola para o Breno. Tá valendo. Bateu pro gol! Gol! Do Projeto Ururu. Vai ao dele! Torcida do Ururu vai sacudir o campo do Ururu na triangulação. Que bola do Breno na ultrapassagem do Wellington. Ele bateu cruzado, a bola morreu lá dentro. Bola na rede dos chefes. 1 a 1 no placar do jogo. Lá vai Calango, sabendo o primeiro, sabendo o segundo, categoria do zagueiro. Deixa a bola para Chocó. Chocó vacilou, perdeu. Juan ganha. Juan para Breno. Cara a cara. Vai marcar. No chão. Nada houve, disse o árbitro. Tire suas conclusões. Na jogada do Breno, quase chega pra virada o time do Projeto Ururu. Lá vai Luquita, sai bem da marcação. Que categoria, velocidade, lá vai Luquita. Linha de fundo, falta nele. Amarelo pra Daniel. Sentiu o gol o time dos chefes. Olha a falta, vai Tubarão. Vai ser autorizado. Correu, bateu! Na barreira, tira a defesa. Melkson isolou! Apita Cícero Silva. Final de jogo. 1 para os chefes. Gol do Daniel. 1 para a equipe do Projeto Ururu. Gol do Wellington. Vamos para as emoções dos pênaltis. Haja emoção no canal dos craques. Vai começar a decisão nos pênaltis. Primeiro,
Melkson para o Projeto Ururu, bateu! Devagarzinho, o goleiro ficou esperando a bola no meio do gol. 1-0, Projeto Tururu. Meu amigo, a quantidade de gente ao redor aqui é brincadeira, hein? Vai Calango, ele, Gustavo. Correu, Calango, bateu. Gol do Chefes. Goleiro de um lado, capitão Calango empata. Tubarão contra Juan. 1-1. Autoriza o árbitro, vai Tubarão, correu, bateu! Gol! O Projeto Tururu, Tubarão faz 2-1. Daniel, segunda batida para o Chefes, correu, bateu! Gol! O Chefes! Daniel empata. Lá vai Luquita, correu, bateu! Gol! Luquita faz 3 para o Projeto Tururu, 2 para o Chefes. Bola! Autoriza o árbitro, correu, bateu! Gol do Chefes! Camisa 22, vai pra bola, Breno, correu, bateu! No travessão! Perde, Breno! Acompanha no replay! Subiu demais, explodiu no travessão! Autoriza o árbitro, vai, Neguinho, correu, bateu! Gol do Chefe! Neguinho bate forte, goleiro pulou, mas não deu. Tem que fazer para o Projeto Tururu continuar na briga. Se perder, o Chefes é campeão. Que responsabilidade do Richard. Autoriza o árbitro. Vai, Richard, respira fundo. Correu pra bola, bateu! Chade empata e dá esperança para o Projeto Tururu. 4-4. Rian. Vai perder. Autoriza o árbitro. Rian pra bola. Bateu! Gol! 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 O Pro! O Chefes! É campeão da primeira Copa Tururu Sub-20. Bola no alto, sem chances para o goleiro Gustavo. Acompanha no replay. Rian é o cara do título. Último pênalti batido. Festa da torcida do Engenho Maranguape. Campeão nos pênaltis, final 5-4. Emoção toma conta dos jogadores, da torcida. Depois de um jogo dramático no tempo normal, vem para os pênaltis, a dramaticidade, todo mundo acertou. Pelo lado do Chefes, e o time do Projeto Tururu perdeu o pênalti. Comemoração, com o sinalizador e aos gritos de campeão. Festa da torcida, dos jogadores. Parabéns à equipe do Projeto Tururu, lutou. Mais um título! O dono é o Chefes! Eu deixo um abraço aqui a todos de Engenho Maranguape, de Tururu, da cidade do Paulista, num grande jogo, mais um jogo na tela do Arena Esportes. E agora eu passo a bola para Alessandra Santos, que está ao lado do cara que bateu o último pênalti. O cara que deu o título, o Rian, é isso, Alessandra! Leandro, parabéns pela transmissão. Olha, foi um jogão de bola. No tempo normal, um para o Chefes, um para o Projeto Tururu, mas esse cara aqui, ó, Rian,
ele ficou com a responsabilidade de marcar o gol do título da equipe dos chefes. Ian, você ali, uma pressão, a torcida, um monte de gente ali, vai perder, puxando o Ian pela camisa. E você se concentrou, não foi, Ian? Parabéns pelo título, parabéns pelo gol. Obrigado. Primeiramente, agradecer a Deus, segundamente, a oportunidade de jogar aqui no chefe, que esse time é pica, time bom demais, a gente foi campeão aqui agora, graças a Deus. Independente de tudo que rolou, a gente se manteve a cabeça no lugar, conseguiu jogar bem. Nas penalidades, independente da pressão, de jogar garrafa, de puxar. Normal, já fiz campeão de novo. Nós nos concentramos e graças ao bom Deus decidi para os pênaltis. E graças a Deus me permitiu finalizar bem, fazendo o gol da vitória e dando esse título para os chefes. Ô Ryan, os seus amigos estavam aqui. Estavam aqui no meio do campo, né? E você teve a responsabilidade de marcar esse gol. Mas aí na hora você nem acreditou, né? Na hora que você marcou, você foi que veio comemorar com a torcida. Assim, foi um alívio. Dentro da pessoa, querendo ou não, tem aquela pressãozinha. Mas aquilo ali não é pressão, não. Já é normal de jogo. Aquilo ali só tem a tranquilidade de fazer e decidir dar o título pro chefe, graças a Deus. Irmão Fal, fala pra gente aqui na tela do Arena Esportes qual a importância de estar colaborando com essa primeira Copa Tururu Sub-20. Veja bem, além de ser a primeira Copa de Sub-20, é um estímulo, né, para a gente envolver mais a comunidade, principalmente essa faixa etária de idade no esporte, né? Como já falei, educação, esporte é lazer, esporte é saúde, esporte é inclusão social. E é muito importante nosso apoio, o apoio de cada um de nós, contribuir para que seja realizado um evento maravilhoso, como foi agora, né, como todos viram. Quero parabenizar também os atletas, né, pelo esforço de cada um. O nosso time da comunidade perdeu, mas não é perdedor, porque chegou até o final da etapa, né, do campeonato. Isso é muito importante, mostra a qualidade do nosso futebol, que é excelente, né? E o time vencedor está de parabéns, né, que é o time de Engenho Maranguape. Agora, o importante é que a vitória ficou dentro do nosso município, né? Isso é uma vitória para todos nós. E eu só tenho mais a agradecer por essa oportunidade. E vamos continuar fazendo esse incentivo, né, no esporte, para que isso... E conseguir mais adesões, né, de pessoas, de empresas, para que esse esporte seja... Para que envolva mais as pessoas no esporte, que é muito importante, né, porque o resultado é esse que você vê. Essa alegria toda do povo e inclusão social. E tenho mais a agradecer por tudo isso. Então eu agradeço a oportunidade de poder ser entrevistado por vocês, que estão fazendo esse trabalho muito importante. Meus parabéns. A Prefeitura do Paulista sempre incentivando a prática esportiva, né? Isso mesmo. Nós estamos aqui prestigiando esse evento que começou em junho, né? E está terminando agora com essa final da Sub-20. Para mim é uma honra estar aqui. Mesmo com algumas dificuldades, eu estou de máscara, né, porque fiz uma cirurgia aqui, mas vim prestigiar. E estou eu, vice-prefeito, o irmão Fal, vereador, e faço minhas palavras do irmão Fal, porque é uma festa. É uma festa, é uma alegria só, e eu creio que futebol é algo muito bom para os jovens da comunidade, os adolescentes. E digo também a mesma coisa, que bom que a nossa taça ficou em Paulista. Isso é o mais importante, né? E o grupo do Engenho, né, os chefes, eles têm muita gente ali que eu conheço. E para mim é uma alegria também eles terem ganho.